It's as simple as it seems, the twinkle in your eyes, the way that time slows down when you kiss me, as we fall asleep in a bed of butterflies. Just close your eyes and then you'll see it. You don't ever have to look too far. You don't have to cover up your scars. You're perfect, darling, just the way you are. So before you think to rip yourself apart, open up my heart and you'll find love. To us to stop and smell each rose, the colors that we show, it's a feeling that we trust, and it's the brush that we want. Pessoal, meu celular tinha descarregado completamente. E aí a gente aqui não tem área também. E aí o menino colocou pra mim pra carregar. Graças a Deus, meu celular encheu um pouquinho, que dá pra gravar pra vocês, porque senão não dá, né? E eu vou fazer duas partes desse vídeo, porque tem muita coisa pra gravar pra vocês. Muita, muita coisa mesmo. Provavelmente já devo ter cortado a outra parte, não sei, gente. Passeio top, sabe? E aqui é muito bom, gente, muito bom. E a Renatinha já andou, já caçamos algumas coisas pra gravar pra vocês, porque eu tava sem celular. E chegou aqui, acabou de chegar pra gente aqui a comida, né, que a gente pediu. E vou mostrar pra vocês, gente, que delícia. Gente, aqui é maravilhoso o local aqui, ó, que a gente tá. A gente viu o rabizinho tá ali. Vou mostrar pra vocês. Eu vou gravar aqui ao contrário, pra mostrar pra vocês o papá que a gente pediu e o local, tá? Porque eu cheguei e não consegui gravar mais nada pra vocês por conta do meu celular ter descarregado completamente. Gente, aqui é muito bom, muito, muito bom. Vou falar pra vocês, eu super indico vocês virem pra cá. E outra coisa, aqui, gente, vocês querem alguma coisa pra beber agora? Não, não, vamos pegar logo, tia. Mas aqui não tem hora da grana. Não, a gente pega duas latinhas. Ah, é. É 8, não é? A latinha. É, a latinha, então, né? Mas é qual tamanho? Ela é aquela pequena? É, normal. A gente divide. Duas Coca. Não, Coca não, pelo amor de Deus. Guaraná. É. Eu tô cheia de cólica, a Coca-Cola vai acabar comigo. Ou pede uma Coca e um Guaraná. O que tu acha? Fala com ela. Moça! Uma Coca e um Guaraná. É, R$8. É, amor. Gente, as coisas aqui são bem caras. Tipo assim, o guarda-sol, se você não comer nada,
Olha, só o guarda-sol com as cadeiras custa R$100. Né, tia? R$100, né? E a comida, e assim, se você preferir pegar a comida, vai sair a 130, assim, porque depende do cardápio, você vai escolher o que você quer. Tem 130, tem R$100, e aí vai, tem 100, 100, 150, eu aumentando os valores do que você quiser comer, né? Tia, calma aí, tia. Quero gravar. Não, calma aí, deixa eu gravar a porção. Minha tia Renatinha, eu tô atacando aqui antes de eu gravar, gente. Olha só, é porque eu tô com fome, tá todo mundo com fome. Mas enfim, vou mostrar logo pra vocês. Mas eu tô já indicando, já tô passando isso pra vocês, porque caso vocês vierem, vocês têm uma noção. Qual é o nome dessa praia aqui, tia? Aqui a gente pegou um barco ou táxi pra ver como eu gravei. Forninho. Aqui é o forninho, né? É a praia do forninho aqui? Não, aqui isso, é a praia do forninho. Aqui é a praia do forno, forninho, gente. Mostra a casa que a gente serve aqui. É, já indica logo essa barraca aqui. Ó, vocês podem vir pra cá que eu tô esperando vocês. Então, aqui é a praia do Forninho, né? Do Forno, que vocês vão gostar muito. Aqui é o paraíso. E é isso. Viu? Super indicação aí. E eu vou mostrar pra vocês agora aqui a comida, gente. Morrendo de fome. Aqui as pessoas tratam a gente muito bem. Sabe, gente? Todo mundo é bem simpático. Porém, é muito caro. É muito caro as coisas aqui, gente. Vocês têm que vir com dinheiro. Com dinheiro mesmo, porque senão vocês não vão conseguir sair pra lugar nenhum. Porque é muito caro as coisas. É transporte, porque a gente ficou num local que não tem Uber. A gente tá tendo que pagar transporte e tudo mais, né? Mas enfim, vou mostrar aqui pra vocês. Minha tia tá doida pra comer ali, vendo a vela, daqui a pouco pega no meu pescoço. Olha, gente, a gente chegou aqui pra gente. Pegamos duas latas, porque não tem refrigerante de 2 litros. Minha tia, Renata. Renata já tomou vários banhos, né, Renata? Não sai da água, meu tio. Meu tio não quer saber de nada. Tá bravo ele. Porque a cerveja tá cara, né, Tim? Quanto que tá a cerveja aqui, Tim? Fala aí. Um latão. R$12, gente. R$12. Mas é isso. Ó, esse aqui, ele é bem... A gente pediu arroz. E como é? É misto, né, Tim? É misto. Churrasco misto. Churrasquinho misto. Deixa eu limpar a câmera, que eu acho que essa mesa tá bem passada. Churrasco misto e pão de alho. E é isso, gente. A gente vai comer, que a gente tá morrendo de fome. Bora comer, tia. Agora pode comer. Pode comer. É, pode, agora pode. Gente, eu vim aqui pra poder fazer xixi. Acabei de pegar meu celular carregando de novo. Meu celular já desligou de novo. E já a gente tá indo embora. Segura aqui pra mim.
E aí, eu vim fazer xixi e encontrei uma trilha, gente. E tô subindo. Olha aqui. Pode guardar? Pode. Ai, tá muito louco. Tem formiga. Tá coçando, não tá? Tem formiga. Gente, que loucura. Vai até lá em cima. Eu quero ir lá pra poder ver o que que é. Ai. Caralho, tem muito mosquito. Desculpa o palavrão, gente. Tem muito mosquito aqui. Ó, a gente subiu por aqui, ó. Vamos lá, Renata, pra gente poder ver. Ai. Caraca, tem muito mosquito. Tô com medo. Olha isso, gente. Tem um buraco aqui. A gente veio por aqui. Tem muito mosquito, cara. Tá muito, né? Tá coçando. Calma aí. Uhum. Gente, eu tô toda me batendo aqui, gente. Tô toda me coçando. Não, nem uma barraquinha, não, isso ali. Não sei pra onde vai aqui, gente, ó. Que barulho é esse? Muito bem, subindo. Porque você viu ali, é como se tivesse. Tá vendo? É como se as estrelas estivessem caindo. É, né? Aham. Ai, eu tô com medo. Vambora descer. Eu não conheço. É que... E a gente fazendo aventura, né? Gente, mas aí, se meu tio vir aqui, eu vou lá. Pra ver onde que sai. Porque vai até lá em cima, você viu? Ai, vamos fazer isso, gente. Aventura. Eu amo. Gente, tá com muito mosquito aqui, meu Deus do céu. Gente, tem muito mosquito. Tem um cheiro diferente aqui, né? Olha a trilha, gente, que a gente veio, ó. E tá escutando barulho da água? Aqui, pé de abacaxi. Sério? Eu acho que é, não sei. Não é não. Gente, muito mosquito, meu Deus. Lá embaixo é a praia. E aqui a gente vai descer. Já já a gente tá indo. Nossa, o mosquito tá impregnado no meu corpo. Gente, vou ampliar a tela aqui pra vocês verem. Olha a praia lá. Tô no meio do matagal. Gente, eu cortei minha mão. Cortou? Aonde? Sei lá. Deixa eu ver. Limpa aí na roupa pra ver se não cortou muito fundo. Foi um furinho. Gente, que loucura. É só eu mesmo pra fazer aventura. Tô toda me coçando agora. Ai, Senhor da glória. Toda me coçando, Renata. Gente, cheguei. Cheguei viva. A praia, gente, daqui. Que imagem mais bonita. Lindo, né? Já é umas 3 e pouca da tarde. Por aí. Cheguei. Agora que eu vou mostrar mesmo a praia pra vocês, né? Porque. Eu nem mostrei direito, gente. A água aqui dizem que fica mais clara. É em tempos de sol muito quente. E a água fica bem azulzinha, cristalina mesmo. Porém, né? A gente não veio num dia muito bom. Gente, e é isso. Vou levar vocês agora lá no outro lugar que eu queria gravar pra vocês. É um outro caminho que a gente achou também. E eu quero mostrar pra vocês. Eu vou levar vocês lá comigo. Deixa eu explicar pra vocês aqui, quando o tempo tá diferente, né? Dizem quando tá o calor, o sol tá muito quente, a água fica azulzinha, gente. Deve ficar lindo de se ver. Daqui a pouco a gente já tá indo. E o sol já tá meio assim, meio lá, meio cá. Já tá um ventinho meio gelado. Mas aqui é muito top pra vocês virem, gente. Super indico pra quem quer passear. Super indico. Outra coisa que eu esqueci de falar pra vocês é que não tem área. Não esqueçam o internet por aqui, que é uma vida muito legal, muito boa, que não tem internet, não tem nada. Você vive bem. Você sai até da depressão. Ali tinha uma estrela, gente. Essa estrela que eu tinha ali, eu gravava pra vocês. Porque na hora que eu vim, tinha muita gente em cima. Não deu pra me gravar. Agora tá frio, né? Cadê a estrela? Será que já foi? Agora não, a gente vai. Agora não, a gente vai. Ajuda a ficar ficando, tá?
coisa mais linda. Deixa eu ampliar pra vocês verem. É muito legal. Eu acho que ampliado perde um pouco da qualidade. Gente, acabou por hoje. Estamos indo pra casa. Vamos pegar a trilha, né? A gente veio de barco táxi, mas a gente vai voltar. A gente veio naqueles barcos, né? A gente vai voltar pela trilha. Tem como também sair do outro lado pra gente pegar o carro, porque senão a gente gasta muito dinheiro, entendeu? Vindo e voltando de barco táxi. Minha tia Renata tá ali. A gente vai subir essa escada aqui, ó. A gente vai atravessar a trilha. Então eu quero gravar pra vocês essa trilha que a gente vai tá fazendo, né? A gente vai tá indo, porque... Ai, gente, só de pensar que eu vou ter que subir. Só de pensar, né, tio? Mas eu quero ir. A câmera traseira é muito melhor do que a frontal pra me gravar. Eu acho que é bem mais limpinha. Olha que visão, gente. Coisa maravilhosa. Vê se isso não é lindo. Deixa eu limpar a câmera. Pronto, vou deixar aqui minha bolsa. Tô toda descabelada. Eu vim com essa saia. Acho que vocês viram, né? Ai, tô cansada já. Ravi tá aqui com meu tio. A gente tá indo. Gente, que visão, hein? Coisa mais linda. Olha isso. Muito lindo, muito lindo, muito lindo. Tô apaixonada, tô encantada. Eu vou gravando pra vocês um pouco, gente, da trilha, como é que é. Eu nunca passei por aqui, primeira vez também. E quero deixar esse momento registrado e guardado. Vou mostrar pra vocês, né, gente? Uma baita dica pra vocês também. Olha, gente. E vai embora. É bem longe. Dizem que é 20 minutos andando, né, Ti? 25 minutos. Só a gente vai gastar uns 40. Né, tia? Minha tia tá vindo. Gente, esqueci de falar com vocês que minha tia tem um canal. E ela dá dicas de limpeza, de comida, né, tia? E de passeios. E de passeios, que é muito bom também, que minha tia viaja muito. Dicas com Mari. Dicas com Mari, mas eu vou deixar aqui na descrição do vídeo que vai facilitar vocês de lá se inscrever no canal dela. Se inscreve lá, dá uma ajuda minha tia. Minha tia tá aí na luta também pra monetizar. Já tá monetizada ou não, né? Não. Ainda não. Minha tia também não tá monetizada não. Ainda. Então, gente, já dá uma ajuda muito grande. Assiste os vídeos dela, é muito bom. Muitas dicas de comida. Pra mulherada aqui, ó, do meu canal. Já é uma boa ideia, tá? Então, vamos lá, gente, que eu vou gravar pra vocês. Olha, gente, a trilha é bem bonitinha. Dá pra tirar fotos. Ravi tá morto, gente, olha. Tá mortinho, meu bebê. Chegar lá, vou dar um banho nele. E ele vai capotar. Ai. E é isso, gente. Eu acho que é trilha. É só isso aqui mesmo. Só esses negócios aqui até chegar do outro lado, né? Não sei explicar, porque eu nunca vim. Será que daqui de cima tem alguma parte que dá pra ver lá embaixo? Deixa na parte mais alta, hein? Será que tem parte mais alta ainda? Caramba! Cadê minha tia? Ah, tá. Ai. Tem gente que vem do lado de lá pra cá e tem gente que vai daqui pra lá, né? Da praia pra lá também. Ai, tem um espaço aberto aqui, ó. Dá pra mostrar pra vocês a praia. Olha isso, gente. Lindo. Ele tem um banquinho aqui, ó, pra tirar foto. Essa visão. Olha só, Raya. O quê? Ah, tem... tu tá aí. Vou filmar aqui, peraí. Ai. Gente, que lindo. Que lindo. Nem acredito. Gente, tô cansada, mas tô muito satisfeita. Olha que lindo. Tirar um print daqui de cima. Vai, tia, quer tirar foto? Eu quero. Vai, aproveita que meu celular ainda tá ligado. Gente, esqueci de falar com vocês. Se eu não conseguir terminar de gravar esse vlog, eu vou terminar.
porque meu celular tá descarregando. Tava em 17%. Meu celular tá com a bateria super viciada. Eu preciso trocar urgente. Porque quando eu saio assim, né, não dá pra me gravar tanto. Porque meu celular desliga e não dá, né? Ou eu compro também, mas não adianta, de qualquer jeito. Eu vou ter que trocar a bateria e comprar um carregador portátil pra mim. Pra quando eu fizer essas viagens assim, não ficar dependendo de, né, de quiosque pra botar pra carregar e tudo mais. Vou esperar ali que eu vou tirar umas fotos da minha tia no meu celular pra ela. Dica pra minha tia de youtuber. Ela já sabia, mas ela esquece. De limpar a câmera, gente, antes de você gravar. Isso serve pra vocês também que tá começando esse canal. Tem que limpar a câmera, porque senão fica embaçado. Aí como é que fica bom demais? Né? Aham. Olha que bonito, gente. Também esse trilhozinho é bonitinho, né? Ela é linda. Do começo ao fim. Hã? Ela é linda do começo ao fim. Bom. É, né? Pode falar. Olha, gente, aqui tem duas trilhas. Aqui vai pra um lugar, eu acho, e aqui vai pra outro. Aí aqui tem um coisa avisando, uma plaquinha. Cansou, né, filha? Minha tia tá lá atrás gravando, tadinha. Mas é muito bom pra gente ver o que é. Como que é. Não é? Aí tem uma ali, a gente vai nessa daqui, ó. Tchan. Meu tio já tá lá na frente com o Javi. Aqui já é estradinha de chão, ó. Já é estradinha de chão mesmo. Tem que ter cuidado aqui, hein, Renata? Porque senão tu sabe que eu tô gravando. Tu sabe que eu tô gravando. Se ela cair aqui, eu vou até ir atrás. Vai na frente. Não, cara. Vai logo. Ela é muito desastrada, gente. A Renata, o apelido dela vai ser esse. Desastrada. Gente, ela é muito desastrada. Então cuidado, pelo amor de Deus. Quer me dar a mão? Mas aí se você for, eu vou junto. Tu sabe, né? Cuidado, cara. Oi. Cheguei viva. Cheguei aqui embaixo viva. Ai, gente, é uma piada. Amanhã a gente vai para outra praia, gente. Então vocês se preparem, mas eu nem sei que praia que a gente vai. A gente tá conhecendo várias praias. Ontem a gente foi para uma. Só que eu não gravei, igual eu falei, isso aí é pra você fazer xixi, né? Só que ontem eu não gravei nada, por quê? Eu não tava muito bem, como eu falei com vocês. E eu preferi não gravar, preferi curtir o momento mesmo e deixar pra gravar hoje. E os demais dias, né, do que a gente for fazendo por aqui em Arraial do Cabo. E é isso. Tomara que meu celular não desligue, gente. Eu fiquei tão triste, meu celular tá em 9%. Tá super viciado minha bateria. E eu amava gravar com a minha câmera, mas minha câmera pifou de vez, gente. Pra quem não sabe... O meu filho, Javi. Ai, gente, que vista, tia. Olha isso aqui. Olha essa vista. Olha isso, gente. Que coisa mais linda. Olha isso. Ai, que lindo. Gente, ai, que lindo. Coisa mais linda que, gente, Deus criou, gente. Gente, foi tudo muito... Não foi combinado, hein? Que eu nem sei aqui como é que é. Ai, Deus fez tudo tão lindo. Vou tirar uma foto aqui, tirar uma foto lá pra baixo, lá pra baixo. Minha câmera, gente, como eu tava falando, minha câmera, ela pifou. Porque o Javi tá com ela da escada, de lá de cima lá pra baixo, então ela destruiu de vez. Então, minha câmera foi caríssima, o zóio da cara, e não durou nem um ano. Por descuido meu, mas aí eu vou comprar outra, e é isso. Quando for de ser, vai ser. Agora a gente vai descer. Meu celular tá em 5%, gente. Tô comunicando vocês, porque quando desligar eu não vou conseguir gravar mais. E chegando lá eu boto pra carregar e gravo pra vocês, tá bom? Perdoem aí. Queria muito gravar, tô chateada pra caramba. Mas é a vida, né? Já gravei pra caramba pra vocês também. Espero que vocês estejam felizes, né? Por mim, gente, que eu tô muito feliz também. Ai, gente, que coisa mais linda. Gente, esse lugar é tudo de bom, sério. Olha, tem outra praia lá atrás. Tem essa praia, tem aqui do outro lado. Gente, aqui é tudo praia, muito louco. Muito bonito também. E ali a gente vai terminar de descer. Gente, eu vou estar parando o vídeo por aqui, porque eu provavelmente meu celular vai desligar. E eu preciso ligar pro cara, né, tia? Uhum. Do carro ainda. Tem que ligar.
E aí eu vou ter que parar a gravação. Então é isso, gente. Chegando lá eu volto a gravar pra vocês, tá bom? O que a gente foi fazendo hoje. Gente, paramos aqui pra esperar o carro. Tá todo mundo tomando Guaravita. O que que tá mais barato? Lá o Guaravita tá quanto, Tio? Fala aí. Seis reais. R$6. Um açaí, R$10. Meu Deus. Mas era pequenininho, né, também? É. E a gente tá esperando o carro aqui embaixo agora, nessa parte aqui, ó. Vou pagar aqui os Guaravitas pra gente poder ir passando. Tá muito quente. Gente, olha o que, que a gente tá chamando aqui. Esse shopping, é um shoppingzinho, olha. Que tem roupas, né? Lembrancinha, a gente vai ver se a gente acha alguma coisa de legal, mas a gente não vai comprar, não. Kit pobre. Tá vendo isso? Olha lá, se mexendo. Legal, né? Esse aqui é licor. Vou gravando pra vocês, gente. Ai, ó, aconteceu na companhia. Gente, tem muita gente aqui, meu Deus do céu. Olha o óculos da Revoada, Renata. Chega de óculos. Olha que conjuntinho lindo, amei. Tia, olha que bonitinho. Tudo mais barato. R$25, conjuntinho. Esse aqui, ó. Amei aquele dali. Quanto que é, ô menina? Quanto que é não? Tem? Qual é a numeração que tem, esses conjuntinhos? Porque eu vi aqui no manequim que tá amarrado atrás e eu sou bem magrinha. Deixa eu pegar aqui. Ah, tia, olha, acho que eu vou bem levar um pra mim. Um conjuntinho desse. Se tiver pequeno. Olha isso, esse aqui é mais bonito. Não tem P, né? Não, mas aqui é mais. Mas acho que M não vai dar, não. Vai ficar largo. M? Olha, deixa eu ver. Gente, acho que vai ficar largo, eu sou muito magra. Olha, gente, que tanta lembrancinha bonitinha. Vai levar, tia, uma lembrancinha? Quer levar? Tia, tá baratinho, 15. Ó, 10. Olha essa daqui. Eu acho que eu vou escolher uma, tia. Eu acho que eu vou bem levar uma também. Olha só isso aqui do Flamengo. Em Arraial do Cabo, lembrei de você com carinho. Arraial do Cabo. Também tem. Bora lá dar uma olhadinha. Deixa eu só ver aqui esse short. Pode ir no lá, vai lá. Olha, gente. Você quer botar na geladeira, né, Ima? Isso. Olha que gracinha, gente. Amei. Esse aqui, então. Aqui. Vocês... Gente, vou botar esse short aqui por cima pra me ver se vai dar em mim. Porque ele tá custando R$25, ó, o conjuntinho. Muito barato, amei. Olha como é que ele é. Bonitinho. Olha, gente, mais lembrancinhas aqui. Que fofo, ó. Tem um caranguejo grande aqui atrás. E é de verdade. Que legal, né? Muito show. Ai, que bonitinho. Tá baratinho, gente, ó. R$30 o conjuntinho de biquíni. Ai, é caro, não. Tô preparado pra quando as crianças crescerem, você ganhar isso de presente. Tô preparada. Quero muito. Mais lembrancinhas. Aqui, Renatinha, olha as pulseiras. Nossa, mas essas são bem mais bonitinhas. Oi. Duas é 15? Que fofo, tia. Bonitinha, né? Mas aí tu não vai pegar lembrancinha, não? Ah, mas tem. Arraial do Cabo. É uma lembrancinha. Ai,
que bonitinho esse aqui também. Do Rio. Ó, amei. Esse aqui é 15. Esse aqui é de... Acende? É. Ah, tá. É melhor, né? Esses da Litia são de geladeira ainda. Aqui é ainda que é chaveiro. Então eu vou botar no carro, né? É. Será que eles chegaram lá ou não, gente? Ó, essas pecinhas aqui, ó. Só vou levar pra dar e tal. É 10 reais essas daqui. Que fofo, cara. Eu queria levar alguma coisa, mas pra me escolher agora, também uma lembrancinha. Gente, que lindo. Acho que eu vou levar uma pra minha avó, não sei. Ela tem assim, ó, né? Arraial. Olha isso aqui, que fofo, cara. Ah, isso aí é o símbolo do Flamengo. É, isso aqui é igual esse, né? É, só que isso aqui é outro... É, outra coisa escrita. É. Entendi. Quantas são essas pulseiras? Essas são cinco de tecido. Todas essas são cinco. Eu gostei dessas daqui. Muito bonitinha. Essa daqui, gente, não. Bonitinha. Muito bom essas pulseirinhas. Olha, gente, que graça isso daqui. Esse muito diferente. Ó, o barquinho também, ó, gente. Que bonitinho. Um barquinho. Que lindo, cara. Ai, meu Deus, agora eu tô em dúvida. O que eu vou levar pra mim? Queria levar, gente, uma lembrancinha, sabe? Pra poder botar lá. Agora eu não sei. E aí, tia? Vai levar o quê? Escolheu? Não, não. Vai não? Aquilo ali é alguma coisa ainda, né? Não, ali acho que é a praia. Praia? É, deixa eu lá ver. É aquela praia, tia. Aquela praia que a gente pegou o barco. A gente pegou o barquinho. Aqui, ó, ela do lado de cá, tá vendo? Aqui que ela vai. As pessoas talvez tá de. Tá, tipo, saindo do barco e vindo, né? Pra pegar o táxi e ir embora pra casa. Gente, será que eles chegaram? Não. Não sei. Espero muito que vocês tenham gostado, gente. Vou estar encerrando o vídeo por aqui, tá? Aí a gente só entrou no Uber, meu celular descarregou completamente. Muito obrigado, deixe seu like, não esqueça e comenta o que você achou desse vídeo. Um beijo, tchau, tchau.